Olá, gatinhos e gatinhas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui de casaco, que nem do vergonha, de Divertidamente 2, para a gente assistir Maria Clara e JP. Mas primeiro, já deixa o like, se inscreva no canal e bora lá! Então, eu já tô aqui com o controle na mão. E é claro que a gente vai escolher o YouTube. Vamos lá. Não quer pegar a gente. Pera, foi. Vamos colocar a nossa Maria Clara e JP. Essa cadeira de balanço atrapalhou, mas tudo bem. Eita, rapaz. Vamos vir pra cá. Tem que estar baixinho por causa de Charlotte. Tem quanto? 17? Certo. 16, 15. Vamos colocar aqui. Maria Clara e JP. Mas qual que vocês querem? Maria Clara JP Games ou Maria Clara JP normal? Deixem aqui nos comentários. Eu acho que vi um inscrito comentando que quer. Não, um inscrito não quer. Eu acho que Maria Clara JP normal. Então, tem o passinho do Clock Clock. Qual que a gente escolhe? Já sei. Melhores histórias de Natal de Maria Clara JP. Vamos lá. Olha, que legal. Agora vamos decorar. Olha que lindo, gente. Olha como ele ficou lindo. Que nome devo chamá-lo? Homem Biscoito. Homem Biscoito? Eu gostei. Mas vou gostar mais ainda de comer ele todinho. Mas de repente, o Homem Biscoito pulou da forma e saiu correndo da casinha. E a jovenzinha saiu correndo atrás dele, sacudindo a colher. Pra onde ele foi? Onde está? Biscoito danado, vou te deixar. Quando puder, você não me acusa, eu sou o Homem Biscoito. Corre, corre, quando puder, você não me acusa, eu sou o Homem Biscoito. E o Homem Biscoito achou que estava seguro, então diminuiu a velocidade e encontrou um cowboy se alongando. Ele deve ter acabado de acordar. Olá, biscoito, como vai? Olha, Um dia de chuva, gente. Você não me acusa, eu sou o Homem Biscoito. Corre, corre, quando puder. Você não me acusa, eu sou o Homem Biscoito. Dessa vez, o Homem Biscoito passou por uma camponesa que estava colhendo Apertar a sua mão? Ou quem sabe comer a sua mão? Pra onde ele foi? Onde está? Biscoito danado, volte já. Corre,
O homem biscoito chegou lá no riacho, mas biscoitos não sabem nadar. Você sabe por quê, Chocoteiro? Porque ele não tá usando uma boia? Não, ele ia ficar toda encharcada e ia desmoronar. Ah, é mesmo. E ninguém gosta de biscoito encharcado, né? Felizmente pra ele, tinha uma raposa nadando.